Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews, comigo Jorge. Bem, parece que agora as estradas atrás da câmara começam a perseguir-me. Na verdade sou eu que escolho os locais, portanto, culpa minha. Ora, o que é que nós temos aqui hoje mais uma vez? Eu sou-vos sincero, eu nunca pensei trazer, quer dizer, trazer tantos Golf ou Vagos já. O que eu nunca pensei foi trazer tantos Golfs ou Vagos com este tipo de entusiasmo. Confesso que não, porque para quem me acompanha desde o início sabe que eu e a Volkswagen, enfim, acho que ficou bem explícito também no episódio do MK7. Quem não viu, vá ver aquele MK7 fantástico GTI. Ficou bem explícito que, de facto, cada vez mais eu começo, mas isto é bom, isto é sinal de inteligência. E é sinal que, de facto, as pessoas começam a experimentar mais coisas e eu cada vez começo a gostar mais disto. Eu acho que não há outra maneira de dizer, não exatamente dos produtos de stock, mas do que eu já percebi o que isto é capaz de fazer. E, portanto, é essencialmente isto. Hoje temos aqui um MK6, é verdade, mais um, estamos aqui a cumprir a linhagem. Queria mesmo trazer todos, portanto, mais uma vez vos digo, isto é brutal. Esta interação é incrível, literalmente quase de um vídeo para o outro, é incrível isto. É mesmo o que faz sentido e o que é verdadeiramente gratificante no YouTube. Esta interação, ok? Com vocês, com o público, com os seguidores, é brutal, brutal. E portanto, quem tiver mais carros destes, outros, já sabem o que é que eu procuro, o que é que eu tenho interesse, clássicos, carros de performance, carros especiais. É isto. Hoje temos aqui mais um Golf, neste caso um MK6 GTI, mas não é um MK6 qualquer. Este aqui é um Edition 35, ok? Também existiu o 30, noutras versões. Isto é um 35, portanto, um bocadinho mais especial. Já vos vou explicar aqui o que é que são as diferenças gritantes, mais evidentes. Mas pronto, antes de seguirmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal. Isso sim é, de facto, importante para não perderem nada. E deixar mais uma vez um agradecimento especial ao Rodolfo, é o proprietário deste exemplar, pela cedência do carro. É interessante isto. Antes de começarmos a falar dele propriamente dito, aliás, vamos já para a estrada, porque isto quer é aproveitar aí umas boas retas, umas boas curvas também. Queria-vos dizer que este exemplar que está aqui é 2011, conta com um bocadinho mais de 160 mil km, mas eu digo-vos, pá, honestamente, e é rigorosamente verdade, já conduzi o carro naturalmente desde que o levantei até aqui, está num estado brutal. Tudo lá dentro também, pá. Pronto, isto depois eu acredito que é de facto o que separa a Volkswagen, este tipo de fabricantes, de outros, também com o passar do tempo. Claro que não é em todos os exemplos, claro que depende da maneira como os tratamos, mas de facto eu acredito que isto tenha sido muito bem tratado. 160 mil km está fantástico. Pá, honestamente, tudo ali dentro. E este carro, eu já os conhecia, foi comprado na Underground Cars, que o Rodolfo queria que eu fizesse também uma referência, deixo também neste caso um agradecimento, porque eu conheço mais pessoas que também já compraram lá carros, eles têm muito produto vague, carros interessantes, às vezes um bocadinho mais exclusivos, tipo estas edições, edição 35 não é assim muito comum, e este não é o único carro do Rodolfo, ele tem mais um Golf sim, um MK5, mas a diesel é um carro mais de trabalho, mas depois comprou recentemente. Pá, acredito que tenha gostado muito disto. Outro MK6, mas um de 5 portas, ok? Diferente um bocadinho deste. E eu adianto já que este tipo de carro, e já sabem que em hot hatch, eu sou fã de 3 portas, pá, acho que é o que combina bem. Mas honestamente, pá, e é mesmo assim, o MK6, não sei porquê, é um carro que eu gosto de ver muito de 5 portas. E ele disse-me que o carro ainda não está exatamente pronto, mas quando o tiver, que depois também cede aqui ao canal, portanto, se vocês quiserem, eu trago depois um de 5 portas. Porque não é tão comum, talvez, de se ver, quer dizer, nós até vemos alguns, mas por norma isto é talvez o mais apetecível. Mas neste menino, eu gosto muito das 5 portas. Deixem-me saber o que é que vocês acham. Pá, aqui, o que é que temos específico deste Edition 35? Esta cor encarnada é muito típico, mas depois, o que é que o distancia para outros? O bloco, sim, já lá vamos. Por fora, em termos estéticos, estes spoilers aqui em baixo preto, só. E a saia lateral, que parece um bocadinho mais gordura, mais gordinha. Talvez para dar, lá está, mais presença ao carro, mais stance, parece que é mais larga em estrada. E estas jantes,
são típicas também desta edição. Eu gosto imenso destas jantes, curiosamente. Não assim em preto. O Rodolfo já as comprou assim, mas ele pretende mudar, e ainda bem, porque eu também não gosto muito de ver assim em preto, honestamente. Ele vai provavelmente pintar no Gunmetal, que foi exatamente aquilo que eu tinha pensado também. Fica brutal com este tom de encarnado. Portanto, isto por fora e, evidentemente, aqui a designação 35. É aquilo que é, de facto, diferente para um outro MK6 GTI. Isto já sabemos que de base já tinha algum equipamento, vemos sensores, limpa-faróis, os LEDs. Creio que ele também já trazia de base a câmara. Isto é muito típico, eu sempre gostei destas óticas, pá. Isto era um opcional nos Golfs normais, desta altura, estes LEDs aqui, estes apontamentos muito giros. Isto acredito que seja o Shannon ainda. E depois lá está a nossa típica gargalha GTI, com estes apontamentos, ali diz GTI. Só a partir do MK7 que eu vos trouxe é que aquilo entra para a ótica. Este é aquele aspecto um bocadinho mais gordinho, que foi o que eu disse quando trouxe o MK5. Eu acho que este é talvez um upgrade, há uma evolução talvez um pouco mais declarada de um MK5, e a partir do MK7 aquilo já mudou de facto um bocado. Sempre me pareceu assim, mas pronto, digam-me o que é que acham deste. Aqui, mais uma vez, discreto, na medida certa. Dupla saída de escape é o que diferencia para os outros, uma de cada lado, típico dos GTIs. Aqui diz somente GTI, e o grupo óptico, creio que já vinha com LED também neste, nos outros era opcional, segue o padrão da dianteira, com estes apontamentos gosto muito, sempre gostei. Sensor de estacionamento, pronto, lá está, aqui só mesmo essas jantes com o encarnado, não, creio que não é talvez a melhor combinação, isto em Gunmetal vai ficar muito bom. Pronto, e depois é um Golf, portanto, lá está, só não é tão prático porque temos as três portas, mas uma mala brutal, enfim, o que é que se pode dizer? Os bancos rebatem em 2/3, já estou a ver, temos aqui ainda uma rede, tudo bem organizado, compromisso mutual, um dos melhores dailies que vocês podem ter, não há novidade nenhuma nisto. Portanto, eu agora se calhar, não, vamos só espreitar ali o interior. Puxadores de porta, pá, bem sólidos, muito calor hoje, pessoal, isto, pá, vocês podem não pensar, mas isto é complicado, só quem faz este tipo de conteúdo está aqui no terreno a gravar com este calor, isto tudo, pá, não é fácil, mas vá, vamos a isto. Aqui dentro, o que é que nós temos? Golf, pá, Golf, aqui lá está, é, enfim, eu creio que foi o que eu disse, eu acho que só mesmo agora no MK8, aí mesmo, é que eles começaram a mudar radicalmente, e houve muita malta que não gostou, porque a malta gosta disto, pá, é o que eu digo sempre, bem organizado, super intuitivo, relativa, pá, a qualidade é boa, no geral, pá, não comprometem nada, isto é bom, não há outra maneira de dizer. Não surpreende, não é uau, mas é bom. E para muita gente isso chega e interessa, está ok. Quando consideramos também o preço, aliás, este aqui, vocês já apanham um exemplar deste, é um preço bem interessante. Este, na verdade, não sei tão bem, porque é uma edição um bocadinho mais especial. Mas os MK6 já andam num valor interessante, os MK5 então ainda mais. Enfim, é normal. Tirando depois as versões que são de facto mais exclusivas ou limitadas. O que é que nós temos aqui específico deste GTI? Volante, típico, gosto muito do volante também. Pá, honestamente, a base de apoio é brutal. Diz aqui GTI, tudo com os pontos perfurado. Posição de condução fantástica, pá, conectado na medida certa. O que é típico deste carro, a porteira DSG, que este tem a DSG, podiam ter com o manual de 6, é que este, e creio que era só neste, tem a imitar a bolinha do Golf, que eu ainda agora no MK7 vos indiquei que existia, mas com caixa manual, aqui temos na DSG, muito giro. Gosto imenso, é bom mexer nisto, diz DSG, enfim, a caixa que já todos sabemos que é de facto bem competente, as patilhas, mais uma vez, super pequeninas. E depois os tofos, aqui são todos mesmo em tecido, pá, mais sustentável. Eu gosto de Alcântara, creio que não, mas creio que ainda existiam versões que também tinham Alcântara. Aqui diz 35 no encosto de cabeça, muito giro, integrado. Este não tem deixadilho de abrir, pois provavelmente, mesmo sendo este o Edition 35, ainda poderiam colocar aqui alguns opcionais, mas bem, vejam o espaço disto, a larvidade, 1,76m, ali atrás muito mais, temos também apoio de braço, tudo isso, enfim, é um Golf, portanto dispensa aqui grandes apresentações, vamos já para a estrada, não é? Acho que vamos de facto já para a estrada aproveitar isto, tentar fazer um drag, vamos ver se conseguimos, e um quarter mile, porque eu queria mesmo ter também lá todos os Golfs, era brutal. Ah, mas eu não fiz o MK5, mas ainda posso trazer outra vez, provavelmente é de um amigo meu, mas pronto, vamos aí, vamos para a estrada.
De facto, quando me começarem a perguntar o que é que achas deste carro, deste tipo de carro, ou de versões semelhantes a este, eu vou começar a dizer, é Golf. Olha o Draghi, já temos o Draghi, eu agora meto o Draghi com alguma antecipação, que é para ele começar a dar e apanhar os radares, porque ele ultimamente anda muito lentinho. Peço desculpa agora pelo sonho, se calhar vou baixar isto, exato. Vou baixar, assim já não nos incomoda. Basicamente, estamos aqui dentro já do nosso MK6 GTI, já vos expliquei também aqui no interior o que é que difere para um Golf desta altura. Pá, o quadrante analógico também, só o digital no meio. Aí é bem, isto fica muito alto ainda. Sim, pá, este lá está, ainda mais talvez, enfim, não diria ainda mais, é muito semelhante ali à linha também do MK5, do MK7, os mais puristas que existem. Deixem-me só fazer estas curvinhas aqui, pessoal, que percebam, de facto, este carro tem um poder de tração mesmo, assim, o chassi é uma coisa doida. Rotação a entrar ali até praticamente às 7000, travagem fenomenal também. Entram, aceleram, tiram o pé, solta a traseira, bomba, tiram o pé, solta a traseira. Ai, meu Deus. Esqueçam, este carro, e a travagem disto também, que comportamento. Tão fácil soltar a traseira nestes carros. Pá, é isto, é que é isto o Golf, pá. Meu Deus. É pá. Eu digo-vos uma coisa, isto até ainda agora experimentei o MK7 e com o controle desligado, pá, não sei, este carro segura-se que é uma coisa louca, mesmo com isto, isto até me faz confusão, porque este carro aqui não tem o, quer dizer, não tem o diferencial autoblocante, e isto segura-se de uma maneira com isto no intermédio, não é totalmente, porque viram que no limite ele trava uma roda para o carro estabilizar, é o típico, pá, mas agarra-se de uma maneira, um chassi, um equilíbrio, não me admira de facto que isto aqui. Bem, cada vez eu começo a compreender mais o sucesso destes carros. Incrível! Honestamente, o equilíbrio disto, com um carro que de base, mais uma vez, não é nada de extraordinário, nada, não surpreende mesmo, mas o compromisso total é brutal, porque nós conseguimos fazer uso, de facto, da performance que ele tem, dos números. É extremamente interessante. Epá, pronto, começamos já assim em grande. Pronto, eu estava no quadrante, sim, às vezes perco-me porque... entusiasmo. Mas sim, este aqui tem de facto ainda uma sensação de purismo completamente old school, brutal. Portanto, eu gosto, para mim está fantástico isto. Isto sim é focado para o condutor, para a condução, para o que interessa. Honestamente, é isto. E a definição de hot hatch ou de pocket rocket é isto, ponto final. Ele é analógico, pá, tem pena que tenha soft limiter, que ele corta ali. Epá, cala-te um bocado. É muito interessante, a rotação vai também dentro, entra nos 6 e tal, isto começa o redline às 6, mas ele entra lá para dentro. No meio, vemos o normal, pá, as autonomias, os consumos, podem ter definições de rádio também, enfim, tem ainda uma série de coisas no nosso ecrã digital no meio, operam tudo no volante, o volante é multifunções, dá para controlar aqui, este por acaso não tem cruise control, é verdade, estranho um bocado, ainda por cima já num carro deste, o Edition 35, mas não temos. E enfim, o quadrante é isso. Agora deixem-me ver, quando eu passo a imagem, os consumos já estavam mais elevados do que ele estava quando eu fui buscar o carro, mas agora está nos 12. Praticamente o mesmo do MK7, portanto, já percebi que também, enfim, não vão fazer se calhar muito mais do que isto. E isto é já apertar muito pelo carro, segundas, terceiras, puxar, pá, é isto. Se andarem devagar, pá, honestamente, eu creio que ele consegue de facto consumos muito interessantes. Este aqui nem tem os modos de condução como o MK7, isso já foi diferente, do Eco e tal. Porque o MK7 também já tinha um bloco em termos de emissões ou de eficiência, pá, que tinha que cumprir algumas exigências, portanto, desse ponto de vista, um bocado diferente. Este, lá está, mais old school em tudo. Eu agora, se calhar, vou já aproveitar para nos calarmos aqui com o Draghi para fazer o arranque. Não vou conseguir, isto foi tudo com ar-condicionado, não vou conseguir o quarter mile, não tenho espaço, mas o arranque, isto está um bocadinho a descer, mas pronto, vamos ver o que é que ele nos dá. Indicado pela marca 6.7, é um bocadinho aqui sem diferencial, mas digo-vos, o carro agarra-se muito. Estou no Sport, já tenho o controle no intermédio, só pressionar o travão e acelerador. Vamos ver o 0 ao 100. Vamos ver isto. Calma que agora não estava a fazer. Bora lá, Golf. Bora lá. Agora está, ativo. Bora, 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 bora. Pega, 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 pega. Vê-se que se esforça, pá, ele esforça-se para colocar ali a potência no chão
que é uma coisa, pá, mas coloca, pá, ao fim de um bocadinho, e quando acenda, bum, é o típico dos Golfos também. Vamos ver. Ai, meu Deus, estão a ver isto, pessoal, incrível. É o que eu digo, isto começa-me a surpreender. 0 ao 100, eu digo-vos, 0 ao 100, fizemos 6.1. 6.1, aquilo não estava, naquela zona já não estava muito a descer. Pá, brutal. 6.1, indicado pela marca 6.7, percebam bem. Aliás, isto foi mais rápido, verdadeiramente notável. Pá, eu não sei. Isto está a stock, ok? Isto está a stock, verdadeiramente notável, e fizemos mais rápido o 0 ao 100 neste do que no MK7 com diferencial. Pá, no MK7 foi 6.4, este 6.1. Isto é de registro. Registem, hein? Portanto, muito provavelmente no quarter mile, tenho pena aqui, ainda ver se consigo fazer. Porque se calhar este menino ainda ia fazer melhor do que o MK7 Performance. Ei, brutal, pá, brutal. De facto, depois disto é complicado uma pessoa concentrar-se. E aqui, calma pessoal, isto aqui faz muito mais barulho. Vamos ouvir, vamos ouvir. Ouçam agora. Bum, bum. Fartos de DSG. Um bocadinho tímidos, mas é interessante. Opa, e é isto o nosso interior. Esta consola já falei. Ah, este aqui eu não sabia, foi o proprietário que me disse. Este rádio não é original, mas é exatamente igual a um original da Volkswagen. Eu não dava pela diferença. É tudo igual. Vai para embrulhar com o Bluetooth, temos rádio, e depois podem conectar o telefone e aí ter as aplicações Apple CarPlay, Android Auto, Mirror Link, tem tudo. É o típico ecrã da Volkswagen, com motores físicos também, unidade de aclimatização super simples, ar-condicionado automático, mesmo extremamente intuitivo tudo, bancos aquecidos com 3 níveis, e ainda temos depois por baixo o espaço de arrumação, o nosso botão então para desligar o controle de tração e os outros do sensores de estacionamento, sensores, e pronto, depois temos a nossa DSG. Eu sei que estes carros também são extremamente divertidos com o manual de 6, sim, ainda mais estes talvez, mas pá, DSG, honestamente eu acho que neste tipo de carro GTI tem que ser DSG, é um compromisso incrível, com o bloco, com tudo. O engraçado disto, como eu vos tinha dito, é que tem aqui já a aparência da bolinha de Golf, dá para meter no modo Sport ou modo Manual para ativar, para mexerem aqui com as patilhas. E depois porta-copos, este já não é tão adaptativo, e o apoio de braço, tem só uma entrada, um espaço para o telefone, é limitado por acaso, bem limitado, não é um espaço de arrumação normal, mas ele anda para a frente e para trás, forrado também em tecido. Ei, aí eu digo-vos uma coisa, o poder de tração deste carro é que mesmo aqui por comparação ao MK7, é ridículo, é muito bom mesmo o compromisso disto, um equilíbrio brutal. Se entrarmos com demasiada velocidade, ou dermos volante, ou tirarmos pé no interior da curva, ele solta a traseira, típico, é uma versatilidade incrível, e está-me a surpreender principalmente porque o MK7 tinha diferencial, e este não tem. Como assim? Ai, meu Deus. Ei, esqueço. Que carrinho, pá. Que carrinho, pá. Sinceramente. Ei. A suspensão. Ah, a única coisa que não está aqui stock, para além daquelas coisas que eu vos disse do rádio e da jante e tal, são as molas. Tem aqui uma, tem umas bolachas HR, pronto, só para dar aquele toque. Pá, o piso de suspensão é muito bom. É que é na medida certa lá, tá? É um daily. Não é extremamente agressivo. E vejam isto, pá. Meu Deus, o carro só mesmo no limite. Só mesmo no limite é que tem a tendência para subvirar, aquela subviragem mínima, normalíssima, de um carro com tração dianteira. Brutal, pá, o equilíbrio disto, pá. Ei, o R desta geração deve ser fantástico. E eu gosto muito com aquelas ponteiras atrás unidas. Ei, eu gostava muito de experimentar um R destes também. Pessoal, bora lá, um R. Os consumos, entretanto, vão subindo ainda mais. A subviragem é tão intuitiva que é uma coisa parva. Tão fácil de controlar este carro. Super confortável mesmo, estes estofos em tecido. Ei, esqueço, vocês fazem disto um daily na maior, que carrinho. Aqui, eu não vos falei, mas agora para terminar, é o bloco, pronto, é joia da coroa, já é sabido. Este, um bocadinho diferente de outras gerações do GTI, é a mesma 2 litros, DSI, mas com 235 cavalos, que é o típico aqui do Edition 35, e 300 de binário. Curiosamente, menos binário também do que o MK7, é notável.
Pronto, lá está. Eu não sei se aquilo ali estava um bocadinho a descer, mas mesmo assim surpreende muito. Neste caso, acompanhado por esta DSG de 6, à volta de 1400 kg de peso, também não é nada de extraordinário, mas não é a coisa mais leve do mundo. É o que eu digo, eu acho que vou começar a rematar estes vídeos com é um Golf. E neste caso é um GTI. Eu não vos tinha dito, mas isto aqui ainda tem colunas de inaudio, eu não conheço. Aquele MK7 que eu trouxe também tinha, eu esqueci-me de referir. Vemos aqui no pilar A, pronto, é essencialmente isto. Eu tenho vindo a fazer praticamente tudo isto com ar-condicionado. Já sabemos que evolucia um pouco, mas está mesmo muito calor. Mas o arranque creio que não foi. Pá, a qualidade de materiais eu não vos tinha dito, mas é igual. Igual na medida em que é boa, não compromete, soft aqui nas portas, aqui tecido. Este tem muito mais utilização de tecido, eu prefiro de facto Alcântara. Mas pronto, é o que temos. Agora temos aqui uma rotunda, só para vocês perceberem mais uma vez como é que isto foge de traseiro, tão simples que é. Este até parece-me ainda mais semelhante ao MK5, a dinâmica deste. É, bem mais semelhante e agrada-me muito, pá, sou-vos sincero. Digo-vos mesmo, pá, e por comparação ao MK7, fui, pá, agora fiquei baralhado, pá. Digamos que fiquei um pouco baralhado, confesso. Este carro é muito interessante. Aceleram, tiram o pé. Epá, é ridículo, é a coisa mais ridícula. Vão, acelera, tiram o pé. Vejam isto. É ridículo. A pena é depois o controle de intervir ali no final e cortar a brincadeira, mas pronto. Eu percebo que é para manter aqui a postura. É pá, mas brutal. E em terceiro, agora não reduzi de segunda. E ele com os 300 binários foi lá buscar, pá. Não demora muito. Vai buscá-lo. Os consumos a subir e muito bom. Já percebi que de base, lá está, de base, é o que eu digo, não surpreende, mas isto tem um potencial e por isso é que eu começo a perceber cada vez mais porque é que as pessoas pegam neste carro e carregam e esqueçam. Este então tudo stock, o som nada de especial, já ouviram, só o fart da DSG, mas enfim, isto com downpipe, linha, rems, enfim, é a receita do costume, fica uma maluqueira, é para uma maluqueira, brutal, portanto, o que é que se pode dizer? O farto é bem audível, aqui dentro nem tanto, lá fora acredito muito mais. Os travões também são bons, o carro sempre um equilíbrio brutal, pá. Feedback de direção, não é a coisa assim mais comunicativa, mas é relativamente interessante, na medida certa talvez. Ah. Ei, eu gosto disto, pá. Cada vez mais, pá. Grandes likes, partilhas, comentários, sigam no Moçada Barra Blog, jdmvs.pt, página, Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada, é o melhor que fazem sempre, já sabem. E pronto, mais um GTI, quantos mais melhor, e agora quero tantos, estou a ficar, parece que viciado nisto. Quero mais GTIs, mais R's, quero testar isto tudo, pá. Que carrinho, que potencial, e agora começar a testar carros destes carregados. Ui, vamos ter talvez aí em breve já um 7,5 performance. Club Sport talvez, e pessoal, subscrevam o canal por favor para não perderem nada, vamos ter provavelmente aí mais conteúdo para quem adora vague, vamos embora, grande golfinho, pá.